Então, eu estou aqui com o um mapa das principais atrações de Foz do Iguaçu. Eu estou te apresentando justamente isso no início do vídeo, para tu se localizar e saber onde que elas estão posicionadas e assim montar a melhor logística para os seus passeios, né? Para o que tu pretende conhecer na tua estadia de Foz. Eu fiquei hospedada no Manaco Hotel, que é no centrinho e fica 5 minutinhos da Mesquita, tá? Que é iradíssima, que eu amei conhecer e também é muito próximo ali da Ponte da Amizade, que é onde que a gente atravessa para fazer as comprinhas no Paraguai. Então eu fiquei nesse hotel e para quem quiser eu vou deixar o link na descrição, tá? Com desconto. Então beleza, esses são os passeios que a gente tem aqui na região do centro. Aqui agora na região norte, os principais que a gente tem é o Templo Budista, o Sky Dive e Itaipu. O templo budista tu pode fazer tanto na ida quanto na volta de Itaipu. Agora descendo a gente tem duas vertentes. Passando pelo Rafaim e seguindo a Avenida das Cataratas a gente vai dar, né, nas cataratas propriamente ditas. E aqui mais para baixo a gente teria essa outra vertente que iria para a Argentina, só que infelizmente em função do coronavírus, como esse vídeo foi gravado, né, eu viajei em abril de 2021. Então, toda essa parte da Argentina estava fechada. O que deu para a gente conhecer foi aqui o Marco das Três Fronteiras, que é um lugar extremamente charmoso, maravilhoso. Eu vou mostrar detalhes para vocês. Então, agora, se baseando aqui no Rafaim, tá? Que é aquela churrascaria super legal, a gente passa aqui pelo Aquamania e tem o complexo da Dreamland, que é do mesmo dono lá de Gramado, que é aquele conjunto de cinco parques legais. Né, que é o Museu de Cera, o Maravilhas do Mundo, o Ice Bar, o Motor Show e o Vale dos Dinossauros, que tudo fica ali no mesmo complexo, que é bem interessante. Eu vou mostrar tudo para vocês também. E aí tem aqui o complexo da Dreamland, e depois a gente vai seguindo a 469, né? Aqui é a Avenida das Cataratas. E aí, beleza, a gente vai seguindo aqui. E aí, chega aqui no Parque das Aves, que é praticamente na frente das cataratas do lado brasileiro. Então, vocês conseguem conciliar, né, o Parque das Aves com as cataratas de Foz do Iguaçu, do lado brasileiro. E se quiser fazer também, tem o passeio à parte do helicóptero, que é do lado das cataratas. Então, basicamente, esses são os principais pontos turísticos aqui de Foz do Iguaçu. E eu vou mostrar agora com calma para vocês todas as dicas e os preços e tudo que tu precisa saber. Aqui Monique Silveira do Piloto Nômade. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje a gente está iniciando a nossa viagem aqui em Foz do Iguaçu de uma maneira totalmente diferente. Eu tô aqui, ó, numa mesquita que é islâmica muçulmana sunita, tá? Que se chama, o nome, né, da mesquita se chama Omar bin Al-Khattab. Ela foi construída a partir de 1980 até 1983. E infelizmente agora a gente não consegue entrar nela, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Em função do coronavírus, né? Porque eles fecharam totalmente a visitação aqui, a gente não consegue entrar para visitar. E também porque eles estão tendo o Ramadã deles. Então aqui tá totalmente fechado. Só passei aqui na frente para mostrar para vocês que tem essa opção. E antes do coronavírus, a gente conseguia acessar ela das 9 até as 17h30, tá? E é uma opção bem interessante. We'll be right back.
árabes, essas receitas elas vieram do Líbano. E os principais ingredientes são tâmara, a gente tem castanha de caju, castanha do Pará, principalmente pistache, tem bastante pistache. Ó, e tem algumas receitas que só são feitas durante o Ramadã, que é esse período que a cultura islâmica está passando agora, né? De abril a maio. E esse daqui, ó, é feito só durante o período do Ramadã, então já vou mostrar pra vocês. Então, galera, dá pra ver que realmente eu gostei, porque eu comi praticamente quase tudo. Principalmente esse daqui, olha, esse é muito gostoso, que é aquele do Ramadã, que eu mostrei pra vocês, que tinha cerejinha. E ele é mais cremosinho, olha, é tipo um creme que tem. E tem esses crisps aqui super gostosos, maravilhoso. Esse daqui é o chamado para eles cesarem. Acontece 5 vezes ao dia durante o período do Ramadã. E é uma sensação maravilhosa. Não deixem de conhecer a mesquita à noite, que ela fica super bem iluminada com essas luzes verdes. Antes de falar dos outros passeios que a gente encontra em Foz, perto da mesquita fica a Ponte da Amizade e lá tu tem acesso ao Paraguai para fazer comprinhas no Paraguai. Esse também é um dos principais passeios e objetivos das pessoas que vêm, né, a Foz, que é fazer compras no Paraguai. E eu fiz um vídeo completíssimo com todas as dicas, as principais lojas, preços. Então absolutamente tudo isso vai estar no vídeo aqui dos cards, que eu mostro para vocês em 30 minutos o vlog desse dia e com todos os detalhes também. Então aqui fica uma palhinha do que tu vai encontrar lá. E eu mostro também como eu consegui comprar o meu drone, tá? DJI Mini 2 na Seu Shop e voltei sem pagar taxa nenhuma. Então fiquem ligados no vídeo dos cards. Agora, considerando os passeios sentido sul, além das cataratas, na frente do Parque Nacional de Iguaçu, a gente tem o Parque das Aves. E normalmente o pessoal faz esse combo, no mesmo dia visita o Parque das Aves e as cataratas do Iguaçu. Aqui no Parque das Aves, são 1.400 aves de 150 espécies diferentes. E o parque abre diariamente das 9 às 17, sendo que o ingresso da inteira, né, custa R$ 60 por pessoa. Esse ponto turístico aqui tu com certeza conhece, que é a marca registrada de Foz. O que marca o cartão postal são as cataratas do Iguaçu. A entrada custa R$ 50 por pessoa, não abre na segunda-feira. E o vídeo completíssimo desse vlog, com todas as dicas, preços, curiosidades e informações históricas, o vídeo ele vai estar aqui nos cards para vocês assistirem. Então, bora assistir esse vídeo, galera. Aqui é só uma provinha aí do quão incrível é esse lugar. E além disso, a gente tem a opção de fazer esse passeio aqui, que é o passeio do Macuco Safari. Dentro do parque, ele custa R$ 297 para tu comprar. E se tu comprar por alguma agência, custa R$ 20 mais barato, que é R$ 277. Então fica aí mais uma dica da Pilota Nômade. E do lado das cataratas fica o heliponto para fazer o passeio de helicóptero, que demora 10 minutinhos. E esse passeio não é por hora marcada, e sim por hora de chegada ali no heliponto. E tu consegue ver as cataratas tanto do lado brasileiro como do lado argentino, e custa R$ 430 por pessoa, se for a inteira, galera. Então ponham na balança se vale a pena ou não, lembrando que é uma experiência única, né, inesquecível. Touch me, touch me, touch me, no more.
Agora a gente vai considerar os passeios sentido norte, né, que é sentido Itaipu. E no meio do caminho a gente se depara com esse templo budista incrível e super zen. Hoje eu tô aqui no templo budista em Foz do Iguaçu, que é um destino pouco visitado aqui, apesar de ser lindíssimo, mas não é muito conhecido. Normalmente as pessoas dão prioridade para as cataratas de Foz, né? Também para a hidrelétrica de Itaipu. Só que aqui é incrível, é lindíssimo, é um lugar muito bom para você dar uma relaxada, para meditar, para descansar um pouco. E eu vou mostrar absolutamente tudo para vocês agora nesse vídeo. Então, bora comigo! Aqui são aproximadamente 2,5 mil metros quadrados, com mais de 120 estátuas, galera. Então é um lugar super maravilhoso. E uma curiosidade é que todas essas estátuas, elas foram doadas, tá? E não só de regiões do Brasil, mas também de outros países. Aqui é o segundo maior templo budista da América Latina. Ele foi construído em 1996 pela comunidade chinesa aqui da região. E olha que coisa mais incrível esse templo aqui. Vale super a pena a visita. O templo fica aberto de terça-feira a domingo, das 9h30 até as 16h30. E aqui é caminho para a gente ir, né, para a hidrelétrica de Itaipu. Fica mais ou menos na metade do caminho. De Uber, deu R$12 do meu hotel até aqui, o meu hotel, que é o Manaca, né, mais ou menos ali no centro. E deu R$12, sendo que a gente está indo para o sentido norte, galera. Então a gente está subindo, tá? Subindo o mapa. Eu vou deixar aqui na lateral para vocês verem também o deslocamento. E aí, o templo budista fica justamente no caminho para a gente ir para a hidrelétrica de Itaipu. E como eu falei, fica aberto, né? De terça a domingo, das 9h30 até as 16h30. Então vale super a pena dar esse pulinho aqui para conhecer. Lembrando que a entrada é totalmente gratuita. Till I get up, time is barely on our side. Então eu cheguei aqui na usina hidrelétrica de Itaipu para fazer o passeio, né, da vista panorâmica. Aqui existem três tipos diferentes de passeio. Vou pegar esse daqui, que não acontece nas terças-feiras, tá? Ele acontece todos os dias, com exceção das terças. E tu pode fazer o passeio das 9 até as 16 horas, sendo que ele sai de uma em uma hora e ele dura em torno de 1h10. E a gente vai conhecer, né, toda a parte externa aí da usina. E outros pontos também que eu vou mostrar para vocês com calma. O preço do ingresso custa R$42 e eu vou comprar aqui na bilheteria. Lembrando que, como eu falei, é um passeio, né, com hora marcada. Acontece de uma em uma hora. Eu cheguei aqui 12h30 e aí o próximo vai acontecer 13 horas. Eu vou mostrar todos os detalhes para vocês. Além do panorâmico, nós temos outros dois passeios. Um deles é o Refúgio Biológico. É uma reserva com mais de 300 espécies de animais, entre lontra, onça-pintada. Esse passeio, ele sai alguns dias 4 vezes por dia, outras vezes 6 vezes. A duração dele é entre 2 horas e 15 a 2 horas e meia. Nós temos também o Eco Museu de Itaipu, que é um museu onde conta a história da construção de Itaipu. Tem uma das maiores maquetes da América do Sul, que você anda em cima. Tem peças da época, tem uma esfera instalada pela NASA, que faz transmissão em tempo real de imagens climáticas, várias informações de tráfego aéreo. É bem interessante fazer os passeios. O preço do Itaipu Refúgio Biológico custa R$30, tá? O ingresso é R$30. E do Itaipu Eco Museu é R$18. Galera, esses daqui são os preços, tá?
A gente pega esse bus para fazer o passeio e Itaipu é a maior usina em produção de energia do mundo e a segunda maior hidroelétrica em capacidade instalada. A chinesa Três Gargantas ela é maior, só que ela produz menos energia. Então, a primeira parada do nosso passeio é aqui no Mirante Vertedouro. A gente fica em torno de 5 minutos aqui e aí o pessoal aproveita para tirar fotos aqui e eles têm também o letreiro. Aqui nos vertedouros tu tem que dar sorte de ver eles abertos, porque depende, né, de como tá a produção da usina. E uma curiosidade super interessante é que o volume deles, a vazão deles, é 40 vezes maior que a vazão média das cataratas. Essa daqui é a barragem principal, que tem 196 metros de altura, equivalente a um prédio de 65 andares e tem 8 quilômetros de extensão. Metade da produção a princípio seria para o Brasil e a outra metade para o Paraguai. O acordo entre o Brasil e o Paraguai ele foi firmado em 73, só que ela foi inaugurada em novembro de 82. E esse reaproveitamento, né, hidroelétrico do Rio Paraná, ele é feito por esses dois países. E aí o Brasil, como ele consome muito mais, ele acaba comprando uma porcentagem do Paraguai. Ele acaba comprando 20% do Paraguai, então na realidade o Brasil fica com 70% e o Paraguai fica com o restante. Esses tubos brancos aqui, eles escoam cerca de 700 mil litros de água por segundo. E a gente tem 20 turbinas, sendo que essa marca de 5 milhões de megawatts por hora, que foi feita em 2020, seria capaz de abastecer o mundo todo por 21 horas. Então, esse lago aqui é enorme, ele tem 1.350 quilômetros quadrados, tá? Que é do reservatório aqui de Itaipu, e ele é maior que toda a área urbana de São Paulo. A segunda parada do nosso passeio é aqui no Mirante Central, e a vista daqui é incrível, galera, e a gente fica em torno de 20 minutos aqui. Vou mostrar pra vocês como é a vista desse lugar. Outras curiosidades é que o concreto utilizado para fazer, né, Itaipu dava para construir 210 maracanãs e o ferro e aço, a quantidade necessária, dava para construir 370 torres Eiffel, galera. E além disso, na época que ela foi construída, 40 mil trabalhadores ficaram direto participando aí da construção dela. Depois disso, considerando o sentido sul, a gente passa na frente da Rafaim Churrascaria, que entrou para o Guinness Book como o espetáculo com maior número de danças nacionais, tá? É um restaurante, uma churrascaria que faz essas danças nacionais. Só que eu aconselho vocês, galera, se vocês querem ver dança, é muito mais barato ver lá no Marco das Três Fronteiras, que vai ficar no final do vídeo. Porque a Rafaim Churrascaria é muito mais cara do que o Marco, infinitamente mais cara. A gente acaba passando na frente também do Aquamania, que é esse parque aquático, que fica no caminho da Dreamland, né? Esse complexo da Dreamland é do mesmo dono lá de Gramado, então é bem parecido com o que tem lá em Gramado. Eu vim aqui agora para o complexo da Dreamland para mostrar para vocês as opções que a gente tem aqui. São vários parques nesse mesmo complexo. Aqui atrás vocês já conseguem ver que tem a Dreamland, que é o museu de cera, que é muito semelhante ao museu que tem lá em Gramado, galera, para quem já foi em Gramado conhece. E daqui a pouco eu vou mostrar as outras opções que vocês têm aqui também. Sendo que nesse prédio espelhado aqui é a Dreamland, que é o museu de cera, mais a Maravilhas do Mundo. Aqui tu tem a opção de pegar esses ingressos que de maneira individual, né? Tipo assim, unitário, mas tem como pegar combos também, pacotes de ingressos. Tem como pegar três ingressos, né? Um passaporte de três ingressos, um passaporte com quatro ingressos. Então eu já vou mostrar pra vocês todas as opções que a gente tem aqui na Dreamland, nesse complexo aqui maravilhoso de Foz do Iguaçu. Aqui os horários de funcionamento de cada um dos parques
E se tu tá gostando do conteúdo desse vídeo, já aproveita e se inscreve no canal, ativa o sininho para nunca mais perder nenhum vídeo de viagem. Deixa teu like e me fala nos comentários também o que que tu tá achando desse conteúdo. Então, galera, como eu comentei com vocês, tem a possibilidade da gente pegar vários passaportes. Tem como pegar passaporte com 3 ingressos, que tá custando R$150, tá? Passaporte com 4 ingressos é R$200 e passaporte com 5 atrações R$220. Aí tem aqui, ó, Museu de Cera, Maravilhas do Mundo e Atrativos à Escolha, né, que seria outro, tá, R$150. Passaporte com 4 atrações, tá, R$200. E o pacotão que pega todas essas atrações, tá, R$220, que são os 5, galera. E aqui tem as opções, né, Museu de Cera, Maravilhas do Mundo, Dreams Ice Bar, Dreams Motor Show, Vale dos Dinossauros, Dino Adventure. E aqui o preço unitário, por isso que faz muito mais sentido tu pegar esses pacotes daqui, né? Porque o preço unitário praticamente chega no preço do pacote com o passaporte. Então fica mais uma dica aí da Pilota Nômade, eu vou mostrar aqui pra vocês. Galera, uma dica é consultar os preços aqui desses parques do complexo da Dreamland com alguma agência, seja a agência do aeroporto, do hotel de vocês, alguma agência, porque normalmente eles fazem esses pacotes mais baratos do que comprar no local. Então vocês podem conseguir preços mais vantajosos se fechar com alguma agência, então dá uma consultada antes. Olha, fica muito, muito, muito parecido. Ó, o Elton John. Sensacional. E o Drake, que ficou igualzinho, igual, igual, igual. Sério, olha a riqueza de detalhes da testa dele e das mãos. Olha essas mãos aqui. Até parece de verdade, nossa, sério. Tentem adivinhar quem é esse daqui. Esse daqui não ficou muito parecido não, é pro seu Neymar, tá? Ó. Olha o Ayrton Senna, que legal. Gente, olha quem tá aqui, eu não acredito. Galera aí viciada em Game of Thrones. Caraca, muito igual. Só não entendi porque deixaram o Brad Pitt com esse cabelão enorme aqui. Mas olha, um cabelo bem escovado. Se liga na riqueza aqui de detalhes desse cabelão aqui, super escovado. Gente. Isso daqui é o Robert Pattinson, mas não ficou muito parecido. Já ela, senhores, não restam dúvidas de quem é. Ficou maravilhosa, ficou igualzinha. Pô, ficou muito sério, ficou sensacional mesmo. Ó, o Didi se achando. E eu lá no fundo, botei o óculos assim pra cima. Tá muito engraçado meu cabelo, mas enfim. Olha, Chico Anísio e o Mussum. Caraca, cara, ficou igualzinho. Gente, ficou igual. Ele tá igualzinho. Meu Deus do céu, sério, ficou ótimo. E olha que lindo são os minionzinhos. Olha que fofo esse de Capitão América. A menininha. Ai, olha esse que grossinho. Pra galera que é fã de Star Wars, tem um setor só do Star Wars, galera. Ó o sabre ali de luz. E tem até o Yoda. Olha que grande. Ai, eu tô filmando só.
Deus, eu até tomei um susto com esse boneco quando eu entrei aqui. Misericórdia. Que é isso? Balu, balu, balu. Balu. Todo mundo lembra da bola, mas não lembra do Wilson! Barco. Eu não tenho nem ideia, por isso que eu pergunto pros outros. Wilson! Stein é uma obra que foi escrita por uma menina, tá? De 19 anos. Tem até o filme no Netflix, tá? Galera, assim que vocês saem do Museu de Cera, tá? Tem acesso direto aqui pro Maravilhas do Mundo. É literalmente na saída da parte aqui do Velho Oeste, ó. Aí tu passa na catraca. Maravilhas do Mundo tem miniaturas e maquetes, né? Das principais maravilhas espalhadas ao redor do mundo. Então tu vai conseguir conhecer, né? E receber a explicação também através do fotógrafo barra guia, que vai te contando a história dos lugares. Por exemplo, esse castelo aqui foi o castelo que inspirou o da Disney, que tem lá em Orlando. Então eu achei bem interessante, principalmente por essa parte das explicações, por várias informações e curiosidades interessantes em relação a cada uma das miniaturas. De Pisa, que é conhecida também mundialmente. As pirâmides de Kukulkan, que fica no México, né? Bem conhecida também por 2012, Templo Maia, e assim mesmo, né? Falam que acabaria o mundo em 2012, estamos aí até hoje. E olha só que engraçado, eles têm a cronologia que era medida através da luz do sol que entrava lá. Eles sabiam dizer se era inverno, verão e assim por diante. Vocês têm os moais dali de Páscoa, né? Eles ficam na ilha do Chile, né? Bom, pessoal, sejam bem-vindos ao Egito, tá? Onde você tem aqui a esfinge de Gizé, pelo Cairo, que por acaso ela tem uma descrição, tá bom? Olha só, corpo de leão, cabeça de homem, vem do seguinte: decifra-me ou eu te devoro, ou decifra-me ou eu te engulo. Ambiguidade de palavras que dá sentido à tradução dessa imagem. Aí vocês também têm as três pirâmides do Egito, que tem os três nomes dos faraós, que vem de Miquerinos, Quéfra e Quéops, que a tradução vem de pai, filho e neto, que são os três nomes dos faraós. Uma curiosidade também, por exemplo, é que por acaso elas foram feitas em alinhamento estelar, por isso que elas têm exatamente a mesma distância. E outra coisa bem legal também, que por exemplo, por mais que as pessoas acham que o Egito fica longe da cidade, tem exatamente um Pizza Hut, na vida real, lógico, não aqui, em forma de maquete, né? Que fica exatamente na frente da Esfinge de Gizé, no Cairo, no Egito. Então, galera, o Yusted Ahmad Lahori, olha que fino. Então, o que, que ele fez? Ele mandou construir o Taj Mahal, né, na Índia, super famoso na Índia, que eu ainda quero conhecer, em homenagem a sua mulher, porque o túmulo da mulher dele era chamado de Taj Mahal. Então, ele construiu tudo isso aqui em função da mulher dele para fazer essa homenagem incrível para ela. Ninguém soubesse nada, né? Literalmente deles. Infelizmente eu perdi o pôr do sol no Marco das Três Fronteiras, mas ali fica o Vale dos Dinossauros, tá? Aqui fica o Dreams Ice Bar, que é o bar de gelo, e aqui fica o Dreams Motor Show. Olha que interessante. Um passeio super interessante para tu fazer no final do dia e início da noite é ver o pôr do sol dentro do catamarã. Esse passeio ele pode ser feito também no almoço, né? O passeio de catamarã, no caso, ou no pôr do sol, e é aconselhável fazer no pôr do sol, que começa às 16h30. São 2 horas de passeio e ele vai navegar pelo Rio Iguaçu até a Ponte da Fraternidade, que liga Brasil e Argentina, vai passar pelo Marco das Três Fronteiras e vai ir para o Rio Paraná até a Ponte da Amizade entre o Brasil e o Paraguai. Ele custa R$200 com o jantar e R$170 somente o passeio. Então faz muito mais sentido tu pegar, obviamente, o jantar. E as bebidas, elas são pagas à parte. E é bem interessante, galera, a vista, tá? Do catamarã, porque tu vê de um aspecto totalmente diferente.
lá naquelas luzes verdes fica o marco das três fronteiras. E aqui é a construção da nova ponte que liga o Brasil ao Paraguai. E aqui tu já consegue ver o Paraguai também e a Argentina. Então, tu tá literalmente entre os três países. Galera, cheguei agora aqui no marco das três fronteiras. E olha que lindo o espaço que eles construíram. Lá vai ser a nova ponte, né, do Brasil pro Paraguai. E aqui funciona das 15 até as 21 horas. Olha que linda a estrutura que eles montaram, tipo missão jesuítica, né? Então ficou maravilhosa. Galera, como eu cheguei aqui 7 horas, que já iniciou o show, então eu consegui comprar os ingressos por R$35. E a moça aqui falou que eu posso voltar amanhã para ver o pôr do sol e ver o show logo desde o início. Então amanhã minha ideia é tentar chegar aqui às 5 horas da tarde, né? Aí eu vou conseguir ver todo o show certinho, pelo mesmo ingresso de R$35. Então vai mais uma dica aí da Pilota Nômade, galera. Comprei o ingresso hoje de R$35, como cheguei às 7 horas, cheguei tarde, né? Depois que iniciou, vou voltar aqui amanhã para ver o pôr do sol e também para ver o show completo. Aqui todos os valores de ingressos. Infelizmente não deu tempo para mim, mas tentem chegar antes do pôr do sol para conseguir ver o pôr do sol aqui no marco também, que todo mundo fala que é lindíssimo. E aqui é muito legal porque tu vê os três países e além disso vê o Rio Iguaçu desembocando no Rio Paraná. O Marco das Três Fronteiras é um lugar indispensável para tu conhecer no final do dia e à noite, porque além de ser um lugar super charmoso e bonito, eles também têm vários shows, têm várias apresentações culturais mostrando danças, tá? Desses três países, que é o Brasil, a Argentina e o Paraguai. Então é extremamente interessante. E aqui a gente vê o restaurante, que é o Cabeça de Vaca, que faz referência ao primeiro europeu que chegou nessa região. E além disso, aqui a gente tem vários totens, tá? Explicando como que foi formado o Marco das Três Fronteiras. Conta também a lenda das cataratas, então é um lugar super bacana, super família. E aqui do marco a gente consegue avistar o pessoal lá de baixo do catamarã, que é bem bacana também. Esse obelisco aqui pintado com as cores do Brasil, ele foi criado em 1903, quando a Argentina também colocou o deles lá. Então, essa região inicialmente só tinha esse obelisco e a placa. E depois disso, eles criaram toda essa infraestrutura. Criaram nos últimos anos, tanto é que quando eu fui em 2018 em Foz, ainda não tinha nada disso. E agora ficou um lugar que é indispensável para tu conhecer aqui em Foz também. Se tu gostou desse vídeo, já aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa um comentário e não esquece de deixar teu like também. Aqui Monique Silveira, um beijo e até mais!